bastante alegria, né? Às vezes cura, mesmo assim, mas a alegria é bastante. Ele me deu aqui, é bom, né? É um doido, até não tem um pouco de esquema de parada, não tem um tempo complicado, é a Bruna. Então, pode cantar. Vai lá, Bruninha! Vai lá, chapa, bumbum! Vai de chinelo, vai! Isso, pegou o chinelo, já já, o chapa, volta. Pode, pode. Lá você fica uma semana lá. Vem com vocês aí, rapaziada. Isso aí, falou.